a netinha cabeçuda e a minha vovó. Olá, meu povo, tudo bom? Estamos aqui na frente de uma casa de repouso para idosos, galera. Olha que bonitinho, vovó. Olha só. Hoje é seu dia, vovó. Meu dia? Você me trouxe pra cá pra fazer o quê? Seu dia. A gente tá aqui em frente à The Nursing Home, desde 1775. Nossa, que lugar antigo. A gente já começa aqui nessa tela pra escolher vovô ou vovó. Eu vou escolher vovó porque eu estou com a minha vozinha. E eu posso ser neto, enfermeira, zelador, segurança, diretor ou o cidadão sênior, que são os vovôs, né, gente? Então, eu vou escolher ser uma enfermeira porque eu vou cuidar da vozinha hoje, né? Então, eu vou ser enfermeira, gente. Por quê? Porque, como vocês viram, o neto fica cabeçudo. E eu não quero ficar com a cabeça daquele tamanho. Então, vamos tentar encontrar a vovó agora? Vovó, eu tô aqui dentro. Cadê? Tô indo por aí. Eu não conheço ainda o mapa, tá, gente? Então, a gente vai descobrir juntos. E eu tô bem perdida. Então, vamos procurar a vovó. Aqui, ó. Vovó, é o seguinte, a gente tá na casa de repouso, gente. A casa de repouso é um lugar que cuida de idosos, né, vovó? Só tem gente debilitada aqui. Ó, aqui tá parecendo que a vovó tem 50 anos, mas ela tem mais, tá, gente? Ei, tem 50, não, tem 50, tem mais de 50. A gente, aparece muita coisa na tela. Olha só, olha só. Nossa, não tem como tirar isso, não, gente? Eu tô com balão de oxigênio. Olha só, o cara tem esses carrinhos, eu quero um carrinho desse. Meu Deus, gente, será que pra cuidar da vovó teria que entrar como neto? Não faço ideia, mas você é enfermeira? É, pra cuidar tem que ser enfermeira. Beleza, vamos tentar entender aqui, ó, que os velhinhos tem motoca pra entrar aqui. Vovó, você conseguiu uma motoca? Não, pra ser motoca tem que ser plano VIP. Você tá com oxigênio? Olha, eu tô com balão de oxigênio. Vovó tá com oxigênio. Olha só, minha pegada, peraí, olha só. Cadê as coisas? Ferramentas? Eu sou uma senhora preguiçosa que não faço nada da vida. Tá aqui, vovó, escute. Você pode cadê, pegar. Cadê? Pronto, peraí. Deixa eu ver quanto é. Deixa aí, compra aí, vovó. Vamos pegar a scooter e vamos procurar, então, um lugar aqui de paz, porque na recepção tá lotado. Vovó, eu vou te colocar aqui na cadeira. Ó, cadê você? Sobe aqui. Tô indo. Aqui. Vê se você consegue sentar aqui na cadeira. Pronto, aceita. Olha, aceitei. Olha, ai, meu, gente, vamos sair dessa bagunça, tem muita gente aqui. Meu Deus, tá tendo funeral de alguém, vovó. Nossa senhora, cadê? Meu Deus. Quer deixar minhas condolências? Não vai funeral não, fica aí. Ó, só, baby. Quartos, tá vendo? Olha que, nossa, que lugar chique, aqui, gente. Quartos, né, mas a vovó não tá doente não, tá, gente? Então não vamos pro quarto. Vamos conhecer o que é isso que a gente tá fazendo hoje. Farmácias. Olha. A vovó quer saber, vai a pé que você anda, né? Ave Maria! Farmácia. Olha, temos antibióticos e antivirais. Nossa, são os remédios. Que legal! Que legal! E aqui, dá pra sentar? Dá pra sentar, vovó, olha. Tô cadê? Peraí, tô indo. Peraí, você tá de motoca! Tô de moto, deu certo agora. Ah, agora sim, né? Você não precisa andar a pé por aí. Tá, mas a moto não anda. A moto não anda? A moto é quebrada. Vovó, vai! Peraí, a moto é quebrada. Ela ficou vermelha. Meu Deus. Puxa, é melhor você andar a pé mesmo. Eu vou andar a pé nessa bagaça. Olha, tem um barbeiro, né, pros velhinhos que estão aqui. Tá passando. Olha, vovó, um velho que chato. Olha, peraí, tem dinheiro, se não tiver, eu quero saber, não. Moço, a vovó está procurando um parceiro, moço. Ei, peraí, vim pagar meu quarto no salão de beleza. Meu Deus, ele tá vermelho. Ele tá precisando de ajuda, vovó. Tu que é enfermeira, criatura? Tá, mas eu tô tentando... Vovó! Minha nossa, segura! Volta! Onde você tá indo, mulher? Peraí, eu tô voltando. Olha, uma piscina! Olha, será que dá pra entrar com a motoca na piscina? Olha, usar para um mergulho. Cai fora, senhor! Ah! Meu Deus do céu! Que óculos é esse no meu rosto? Alguém me ajuda? Vovó? Alguém me ajuda? E agora, como é que você vai sair daí? Pronto, eu tô com um negócio de oxigênio. Meu Deus do céu. Vovó, se você quiser que eu cuide de você, você tem que emitir um alerta. Mas não dá pra... Tá. Olha, yoga! Tá começando yoga. Olha, vamos fazer yoga. Vovó gosta de se esticar. Onde é a yoga? Não sei, eu tô perdidinho. Olha, moço, tem um cara ali dentro. Ai, uma capela. Vovó! Que foi? O morto. Tá aqui. Sabe essa mulher? Nossa senhora, cadê? Será que é o marido dela? Olá, pessoa! Quem morreu? Tem ninguém aqui dentro, não. Tem alguém aqui dentro, gente? Não. Pressione para ajuda. Tá, vou pressionar para ajuda. Ajuda de quem, vovó? Uma enfermeira está a caminho para ajudar. Meu Deus, a menina veio te ajudar. Ela tá chorando. Ah, não, eu tô chorando. Beleza, vamos então tocar uma música. Pronto, toca a enfermeira. Ele era tão importante porque ele doava Robux
Ele era um moço tão importante para nos ajudar aos nós pobres. Pobres coitados. Ai, meu Deus, não tô tocando mais. Pobres coitados que estão aqui doentes. Ei! Tá bom? Foi sucesso? Foi, olha, dá de ombro. Como é que dá de ombro? Vamos continuar o nosso tour, vovó. Tá, você foi pra onde? Você me abandonou aqui? Deixou eu saí sozinho do funeral, vovó. Você saiu da sala de... Não, ele é pra fora. É pra... Ah, tá. Perdeu. Olha, gente, tem elevadores. Ah, aqui são os quartos, né? Meu Deus, eu tirar essa bengala que eu vou. Sala, lavanderia, vovó. Aqui, ó. Aqui, olha isso. Cadê você? Na lavanderia. Tava na sala do zelador. Vovó, o que é isso? Você tá de fralda? Eu tô de fralda, olha só. Gente, por que você tá andando assim? Eu acho que é porque a fralda tá apertando minhas pernas. Vem aqui. Peraí, dá pra puxar ferro aqui? Gente, ó, não funciona. Funciona? Alarme de fogo. Olha só, eu falei com a enfermeira ali, ela me deu esse peso. Posso fazer alarme de incêndio, vovó? Aperta. Ah, gente, tem que comprar alarme de incêndio. Nossa, tem que comprar, tudo aqui é comprado, que beleza. Negócio caro. Vamos sair então, vamos pra próxima sala. Aqui tem Vambora. Vários quartos, né, que eu acho que você... Escolhe um ali na recepção pra ter o segundo andar. Ó, cuidando de idosos desde 1875. Ué, aumentou 100 anos? Lá fora não era 700? Bom, não sei também. Meu Deus, eu tô perdida. A gente só tem quartos aqui, vovó. Vamos subir, a gente tem que chegar lá em cima. Tá, vamos ver o que tem nos próximos andares então. Ah, é porque a gente atravessou pro outro lado, né? Vovó, são só quartos aqui. Vamos voltar pra cá, ó. Será que a gente pode alugar e passar o fim de semana? Eu acho que sim. Legal. Não, gente, é muito grande, né? Com certeza não vamos conseguir fazer tudo, mostrar tudo pra vocês. Ai, não, gente! Ai, meu Deus! Vai fora, mulher! Cuidado, vovó! Que é isso? É um negócio de festa de aniversário? Não sei, não faço ideia. Olha! Ai, não abre! Escolher um lado. Ah, um game! Que legal! Tem uns games, né, gente? Pra distrair os idosos que estão aqui e tal. Entrar aqui, então, pra ver o que, que é essa área aqui. Tem mais apartamentos e a gente saiu legal do hospital. Eu não sei mais pra que lado ficou o hospital. Como que volta, vovó? Meu Deus, você é enfermeira, trabalha aqui, não faz ideia? Quarto aberto. Oi, vamos entrar ainda. Tem uma TVzinha. Olha, tem amor, risos e amor. Olha só. Olha, tem uma vida. Uma senhora. É? Será que é essa aqui que tá aqui, olha? E tá escrito, Dona Rosette. Viveu aqui no... Ué? Essa mulher viveu aqui tem 200 anos. Poxa, tem um bolo aqui do meu lado. Dona Rosette? Meu Deus, olha a foto da Dona Rosette. Cadê? Aqui, vovó, na cômoda. É a Dona Rosette. Olha, meu Deus, ela tá com a alma. Vamos embora do quarto dela. Vamos. Vai que a alma dela quer assaltar a gente. Ai, meu Deus, fogo. Por que fogo? Eu tô correndo? Ai, sério, meu Deus. Socorro. Peraí. Peraí, eu vou pegar a motinha. Incêndio, pronto, vambora. Cadê o extintor? Eu tenho o coelho na mão. Ai, cadê? Pra onde que eu vou? O incêndio acabou. Ai, oxe, empregada da semana, por que não sou eu? Ah! Vai logo! Você não consegue apagar um fogo? Consegue nem saber de onde? Eu não sei nem onde que tem o extintor, vovó. Onde que eu pego? Aqui, olha, ó. Olha, a roupa moço, do diretor. Tá precisando de ajuda, moço. O que você precisa? Ele tá tendo... Ele tá engasgado! Ajuda ele, vai! Ai, tá tentando. Nossa, remédio, que... Olha, homem. Você moço, é grande, você é alto. Ai, aqui, moço, pelo amor você de Deus. Você é bonito. Aqui, moço, aqui. Vamos. Você tem posse? Você tem casa? Você tem. Por que seu bigode é no meio da cara? Vovó, preciso levar ele pra emergência. Vá, tô conversando com ele. Ele engasgou. Cidadão sênior, seu nome é John, você tem 51 anos ele de idade. Ele tem 51 anos de idade. Você gosta de ouvir música, John? Moço, deixa meu Deus, aí, por favor. Ele. Vamos ver o que a gente pode fazer. Eu nem sei, né? Eu vou dar um remédio pra ele. Olha, eu vou dar... Tá no soro. E deixa eu ver o que tem aqui, gente, de opções, né? Peraí, o que é isso aqui? Isso aqui são as ferramentas. Eu posso usar uma dentadura, um remédio, um livro, uma toalha. O que mais que eu posso fazer pra este homem? Oxigênio, né? Porque ele engasgou. Então, eu acho que ele vai precisar. Não dá pra colocar nele? Não entendi como que funciona. Será que... Não dá pra usar em mim? Olá, Jô. Tudo bom? Se você morrer, eu já vou deixar a flor aqui, ó. Mas o que é isso? O quê? Você tá oferecendo flor? Tô, não tem o que oferecer pra ele? Vovó, pelo amor de Deus, o homem tá morrendo. Perdão. Olha, ele disse que está bom. Ah, então tá bom, então vai embora. Eu não quero saber de você, não. Vamos, ele tá ótimo. Agora ele foi socorrido, está com vida, está tudo bem entre ele. Que isso? Papel de... Papel, alguém fez cocô no chão, é branco? Jogar a fralda. Ih, ele gostou. Olha só, ele da gostou. Vovó. Olha, ele pegou a motinha e tá voando.
Nossa, moço! Pronto, vou pegar o de amor. Ah, que fofo! Vamos passear no corredor! Cadê? Ai, que bonitinho, gente. Não acredito. Olha só. Cupido. Vai, se a vovó tiver um ataque cardíaco, você socorre. Vamos. Ah, falando nisso, gente, tem aqui uma opção de ataque cardíaco? Eu não entendi pra quê. Só pode usar uma vez. Ó, verifica a pressão arterial. O que acontece? Vamos verificar a minha pressão. Beleza, estamos verificando a pressão. Está 17... Não entendi. 178, 101. Oxi! Perdão. Tô morrendo. Socorro. Peraí, tá quanto? Deixa eu verificar a minha. Vamos ver aqui o que tem que... Olha, tá 180 na moça, tá passando mal. Uma loja. Que legal. Oh, nossa, tem tudo pra gente gastar dinheiro, que horror. A gente já foi pra todos os lugares? E eu acho tem que tem mais coisa, vovó. Tem a piscina. Ó, cuidado no lugar. Quê? Ali a gente já veio dali, né, gente? Vamos subir então, né? Vamos subir. Estamos perdidos, mas a gente tá mudando a escada? Não, um elevador aqui. Olha o seu John! Bem, eu quero saber dele, não. Ele foi embora, deixa eu falar um só. Ah, vovó, ele foi embora porque você não acompanhou, né? Mas não mete essa, não. Segundo andar, galera. Vambora. Já tô enrolando pra dedéu. Cai fora, aqui. John, vai catar coquinho. E o John continua atrás da vovó. Gente, quem chipa? Vovó e o John. Oh, meu Deus do céu. Sala de debate, vovó. Vamos debater, vovó vai escutar. Todo mundo tem que lavar roupa vovó no domingo. Ah, tá. Nossa, tem que falar outra todo coisa. Mundo... Peraí, você vai foi embora. Vovó, lá vem a esposa do John, corre. Meu Deus do céu, foge. Oxi, preso? Peraí, deu uma cadeia pra idoso. Meu Deus, alguém cometeu um crime aqui, meu ó. Meu Deus. Algema, gente. Abre a sala, não abre a sala. Não abre, né? Não. Peraí, abre, eu preciso, gente. Não tem de roubar alguém. Não abre. Tem, ó, a roupa de segurança. Tem um negocinho aqui do policial, né? Que eu não sei se dá pra pegar. Não dá pra pegar, gente. Eu não entendo. É bugado o negócio. Um restaurante muito, muito chique. Gostei, hein? Tem comida boa aqui? Olha essa moça aqui que tá na foto. Cadê? Melhor lugar por... Melhor lugar mãe? Por mãe. Que? A mãe falou isso. Também não entendi. Isso, não é nem minha mãe, não. Eita, essa aqui tá acabada. Coitada aqui. Olha, meu Deus do céu. Meu senhor, o senhor Fê aqui, ele vai chegar amanhã na sala, gente, que tá andando devagar. Ele anda bem rápido, hein? Ele anda bem rápido, olha. Olha isso. Tá. Peraí, deixa eu fazer. O que a gente faz com a toalha? O que é isso aqui? Ah, é a loja, a gente já veio na loja. Acho que já olhamos quase tudo, né, gente? Eu acho que já. Já, quase tudo, vovó. Deixa eu virar uma idosa também. Pronto. Não dá pra virar idosa agora, da gente? Será que é aqui, ó? Vamos mudar, eu quero ser... um cidadão sênior. E aí, virei uma veinha? Oh, que meu bonitinho! Deus, que... Oxe, o andador tá aqui, cadê você? Eu sou uma veia doente. E aqui é o quê? Ai, gente, entendi, mas cadê eu? Espera aí, vovó, já volto, eu tô virando uma senhora de respeito. Tá, tô te esperando aqui na frente. Escolhe um nome pra mim. Dona Doroteia. Dona Doroteia, gente, então vamos montar? Como seria a Dona Doroteia? Oh, meu Deus, você tá perdendo, o senhor tá me entregando uma flor. Ah, na... o John? É? Ah, meu Deus, peraí, gente, deixa eu virar. Ah, vovó, espera aí, vovó, eu quero ver isso. Ele largou. Não, olha vovó, espera, mas espera aí. Eu vou virar sua ditadura ele. Ai, meu Deus, gente, eu com um óculos. Ah, não, já tô de óculos, socorro. Que é isso aqui? Já tô com isso aqui. Ah, eu não quero esse óculos. Pronto. Oh, oxi, o John foi helicopterizado. Eu confirmei. Cadê eu? Confio, tô esperando aqui. Como que eu vou andar diferente? Que foi, vovó? Eu não acredito. Cadê? Peraí, vem cá aqui fora. Tô aqui. Cadê você? Cadê? Aqui eu, vovó. Ai, tô lado. Aqui? Nossa senhora. Olha só. O quê? Lá pra ah! Que legal. Tem uma elevador, olha. Oi, John, tudo bom? Ele eu me deu uma roda e foi embora. Eu sou a neta da vovó ainda, tá? Pode, se ele quiser dar uma flor pra você, eu vou botar ele na cadeia. Não pode. Olha, uhul. Ai, que devagar. O que a gente faz aqui? Gente, o romance está no ar ali em cima, hein? Olha só, ele me ofereceu de novo. Ai, que legal. Que legal. O que tem aqui, gente? Moço, mais que posso te dar um andador. Aqui eu já saí daqui, né? Uma lupa. O que tem aqui? Escolher. Oh, dá pra dar um uso de pelúcia. Onde você tá vendo essas coisas? É só rolar a tela. Onde? Vai ferramenta de rolar a tela. Ah, aqui. Pronto, peraí, macho. Aqui tem urso, tem bengala. Ai, que bonito. Olha, deu urso de pelúcia pra ele. Por que ele é tão alto? Nossa, vovó. Ele é europeu? Que legal. Ele jogou o urso fora.
Gente, eu preciso tirar isso aqui. Eu queria tirar aí. Isso aqui. Como flutuador de piscina. Olha minha bengala. Eu vou chegar nunca no lugar, velho. Se você começar a correr... Ai, como eu estou com muita... Oxi, o que que houve? Vovó! Alguém me ajuda. Vovó, tá tudo bem? Não, não tá não. Onde é que eu tô? Eu vou procurar ajuda pra você. Vovó... Ah! Ai, desculpa, eu dou uma bengala. Já sentou bem na minha cabeça? Desculpa! Ô, gente, acho que nós... Meu Deus, vovó. Acho que a gente conseguiu mostrar quase tudo que tem aqui, mas se vocês quiserem que a gente volte, né, e faça mais um vídeo pra mostrar alguma coisa com detalhes, é só deixar aí nos comentários. E é isso, a gente vai ficando por aqui. Vovó, vem sentar nas cadeirinhas aqui, vovó. Tá, já vou. Cara, você tá bugada? Não, pronto, tô funcionando. Aqui, vamos sentar aqui nas cadeirinhas. Ai, adorei seu cabelo. A gente se vê, pessoal. Até mais e tchauzinho. Gente, tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado do dia de hoje.